melhor filmado, pai, pra entender. O obelisco inacabado. Estamos na Pedreira, granito rosa, de onde eram extraídos os obeliscos, as estátuas, os sarcófagos. Tá. De Represa de Assuã. Lá no fundo, a pequena Represa de Assuã. Depois eu escrevo. A flor de lótus e a grande Represa de Assuã. O lago nasce. Água límpida, né? Ah, sim, água límpida. Porque não tem nada. Mas é salgada. Água é muito limpa. Não, não é salgada. Não, é doce. Água é doce. Água é muito limpa. Não tem nada. Estamos na cidade de Assuã, de frente ao túmulo dos Nobres. Estamos na corniche. Depois na tenda.